Fala, meus amigos, tranquilo? Tudo já com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu tô acabando de sair aqui de umas aquisições que eu fiz com o Marcelo. Um grande abraço aí, Marcelo, obrigado pela força. E, gente, chegando em casa eu mostro pra vocês aí. Deixa aquele like, tá? Se não for inscrito, se inscreva no canal. E bora ver o que veio nessas aquisições. Pessoal, estou aqui no dia seguinte pra mostrar pra vocês aí o que veio nessas aquisições, tá? Infelizmente, essa aquisição só foi feita porque eu tive que levar minha mãe no hospital. Ela, infelizmente, está com câncer. E eu tô cuidando de levar ela sempre nos tratamentos. Então, levei ela e como tava indo para lá mesmo, isso aqui era caminho, aí eu peguei lá, né? Fiz essa aquisição. Queria agradecer a galera aí que tem dado uma força e pedir também um apoio nas orações de vocês estarem apresentando a minha mãe, tá bom, gente? Então, vamos lá, vamos pegar as coisas aí e mostrar pra vocês. Ó, tem uns negocinho legal, ó, esse Xbox. Vou mostrar durante o vídeo, beleza? É nóis. Pessoal, desculpa pelo corte aí, eu não consegui fazer o vídeo ontem. E depois de alguns dias que eu venho fazer o vídeo, tá? Finalizar aqui pra vocês. Então, sejam bem-vindos a mais um unboxing no quintal. Bom, ó, tô aqui com a caixa cheia de coisas e tem mais coisas aqui em cima. Eu vou mostrar tudo pra vocês, tá? Lembrando que todos os itens aqui vão estar disponíveis pra negócio. Então, WhatsApp e Instagram estão sempre na descrição, beleza? E quem já me segue lá no WhatsApp e no Instagram, já viu já grande parte disso aqui que eu já tô anunciando, tô colocando nos status e nos stories, que é onde eu anuncio. Joia? Bom, então vamos lá, gente. Muita coisa daqui veio, saiu de mim, eu que vendi pro Marcelo. Bom, esse aqui não foi, mas ao longo da que eu vou mostrando aqui, vocês vão ver, ó. Temos aqui, ó, um Mega Drive com um cartucho 6-pack, aquele cartucho original, que é um multijogos. E aqui os itens estão brutos, eles ainda não... Eu ainda não passei um pano, não sofreram aquele processo de abonitamento, tá? Então é normal você ver algum pozinho, alguma coisa, que é normal de coleção, né? Os videogames empoeiram mesmo, dá um trabalho com a gesso. Temos aqui mais um clonezinho, é o eVision, tá? Esse aqui, ó. Aqui tá como Dynavision Black, mas eu conheço esse daqui por eVision, que é um clone que parece muito com o Nintendo Wii, né? Ó, tem alguns jogos de PS3, Call of Duty Black Ops 2, Homefront, Resident Evil 5, Gran Turismo 6, God of War Collection com capinha reimpressa, pelo que eu tô vendo aqui, Battlefield 3, Resistance 3, MW3, só tem 3, né? Destiny, esse não é o 3, tá? É o 1. Castlevania Lords of Shadow 2, jogo bom, hein? FIFA, Copa do Mundo 2014, onde falaram que o Brasil ia ganhar, que não sei o que, ganhou foi nada. Batman, Arkham Asylum, Metal Gear Rising, tá, desculpa, Uncharted 2, Call of Duty Ghosts, Narnia, Killzone 2, Bioshock, Call of Duty MW2, Battlefield 4, acabando, hein? Uncharted 3, Call of Duty Advanced Warfare, edição dia 0, legal, e o Injustice, que é aquele packzinho que vem com o filme. Olha que bacana. Esses daqui, então, foram os jogos de PS3. As coisas vão ficar um pouco fora de ordem, tá, gente? Então, ó, temos aqui um cartucho paralelo do Super Nintendo, um cartucho original do Nintendo 64, que foi o que vendi pra ele, ó. Tá até com o lacrezinho aí do canal. Cabo AV de Nintendo Wii. Super Nintendo Baby. Olha que maravilha. Esse tá bonitinho, hein? E é saída AV. E ó, eu também vendi pra ele esse Super Nintendo. Temos aqui alguns jogos também, ó. Um de Play 2 original, Resident Evil, Operação Recon City, Xbox 360, Injustice,
mais um aqui, que é o Call of Duty e Battlefield. Estão aqui dentro, sem capinha. Beleza? Tem mais jogo aqui de Xbox 360. Deus Ex. Não liguem os barulhos, tá, gente? Tem que a gente fazer sobre isso. Ó, mais um joguinho aqui de Xbox. Temos alguns aqui paralelos de Super Nintendo. Futebol, Fórmula 1, o Mickey Circus, Super Voleibol, legal, hein? International Superstar Soccer? Não, tá Internacional Soccer, desculpa. Mas quem sabe não é International, hein? Space Bazooka, isso aqui deve ser algum jogo para jogar com a bazooka do Super Nintendo. Chuck Rock, é legal, hein? Undercover Cops, também gosto. Tênis, esse cartuchinho aqui foi o que passei pra ele, foi eu mesmo. Tá com um adesivinho atrás. Eu lembro desse cartucho. Kick European, Star Fox Nave, Internacional Soccer, Star Fox Nave foi fogo, hein? Nagano, Demolition Man. Mais um aqui, NBA. Esse aqui é bom, hein? É o Sonic Blast Man. Muito bom esse jogo. Off-Road. Quem disse que pra Super Nintendo não tem Sonic, né? Tem um Sonic Blast Man, que é muito bom. King of Monsters. Também tem o Sonic 4, né? Que fizeram um hack. Ó, mais um de motinha. Dead Dance, nunca vi. E o FIFA 98. Ó, tá escrito aqui que é original. Pode ser que seja mesmo, hein? Só que tá com capinha paralela. E jogos de Super Nintendo acabaram. Deixa eu colocar aqui de lado. Continuando, isso aqui é uma caixa de ovo, gente. Então é uma caixa grande, cabe muita coisa. Alguns jogos originais de Nintendo Wii. Super Mario Galaxy, NBA 2K11 e Mario Power Tennis. Bom, hein? Esse jogo é muito bom. Ah, mais um renegado aqui, ó. Call of Duty Black Ops do PS3. O melhor jogo de PS3. Na minha opinião, claro. Vamos lá. Rise of Tomb Raider. Esses daqui são um lote de jogos de Xbox One. Que fez parte daquele meninão ali atrás, ali que a gente já vai chegar nele já, hein? Ó, For Honor. Tem alguns jogos que são lacrados aqui ainda, ó. Esse For Honor é lacrado. Dead Rising 3. Esse aqui é o Forza 3, que tá sem capinha. W2K15, lacrado. Screen Rider, lacrado também. Sunset Overdrive, lacrado. NBA Live 15, lacrado. NHL 15. FIFA 15, lacrado. Killer Instinct, muito bom, hein? Resident Evil 4, o jogo mais remasterizado da vida. Diablo. Sekiro, esse jogo aqui, ele ficou muito valorizado, hein? Pois pesquisem, o preço dele aí tá muito caro. The Witcher. Não está lacrado. Halo 5. Nossa, mano, o melhor remasterizado, na minha opinião, claro, né? Resident Evil 2 Remake. Quer dizer, o melhor remake, né? Remasterizado não. Muito bom esse jogo, muito bom. Não tem nem o que se falar dele, né? Watch Dogs. Metal Gear Solid 5 Grand Zeroes, Call of Duty Black Ops 3, não, desculpa, esse aqui é o Black Ops 4, foi mal, desculpa. Black Ops 3, ele tá com a arma assim, imitando esse Call of Duty Black Ops 1, né? Só que mais futurista. Call of Duty WW2 e Call of Duty Advanced Warfare Day Zero, legal. Então aqui foram os jogos já de Xbox One, deixa eu guardar. Vocês lembram, né, que a gente pegou este item aqui. E é claro que ele não está sozinho, tá? Nós temos aqui também um Nintendo Wii. Ó. Está sem o controle, que ele esqueceu de mandar pra mim, mas depois vai chegar, então ele vai estar completinho, tá? Nintendo Wii, e onde há fumaça, há fogo, né? Se a gente viu muitos jogos originais de Nintendo Wii, provavelmente ele é travado, desculpa. Provavelmente travado, tá? Ainda não tem informação correta. Mas onde a fumaça há fogo, né? Tudo indica que ele é travado. Ó, tô com outro lote aqui de Xbox.
360, vamos passar eles rapidão. É, mais um de basquete, outro aí de esportes, Wolfenstein, Dantes Inferno, jogassem. Battlefield 4, ótimo jogo também. Mais um Battlefield 4. World of Tanks. Tanks, tá? Tanks. PES 2013 e Diablo 3. Temos aqui mais um console. Nintendo 64. Nintendo 64. Ele está completo, mas sem o controle. Então não está completo, né? Aquela mesma história do carro. Completo menos ar. Então não está completo. Bom, e aqui ó, está ó, acessórios. Tem aqui as coisas do Wii também, ó. Tem um. Olha, tem um controle aqui também de Super Nintendo. Então quer dizer que. Ah não, Super Nintendo já foi, tá ali. Agora vamos aqui pra trás. Vamos lá, subir um degrau. Subindo um degrau, temos algumas coisas aqui, ó. Esse Sega Saturno, ele está no estado. Tá bem feio. Esse aqui eu passei pra ele, ó. Provavelmente na época eu passei no estado, né, como sucata. E voltou pra mim no mesmo estado, beleza? Então temos aqui também, ó, um PC Gamer. A galera aí, ó, quer jogar Fortnite no PC Gamer, ó. Brincadeira, tá, gente? PC Gamer da Dynacon. Mais um clonezinho aí de NES, né? Ó, esse item aqui, ele é bem difícil de encontrar, hein? É um dos clones aí que também tem um valor alto, tá? De mercado. Também foi eu que passei pra ele. Um Dynavision. Esse aqui, ele tem as duas saídas, tá? Então dá pra você colocar aqui os cartuchos de NES americano e do Famicom japonês. Então a procura desses clones assim, que pega os dois cartuchos, são altos. Ó, mais um aqui, ó, mais um clone que pega os dois cartuchos também, ó. Só você fazer assim, ó. Beleza? Top também, esse aqui é da Milmar, o Top System. Top System. Esse é um Dynavision também, um clone, tá? De NES. Só que ele só pega um cartucho, que é o cartucho americano aqui. Beleza? Acho que é o americano. Não tô muito bem lembrado, não. Qualquer coisa vocês me corrigem aí nos comentários. Ó, um Mega Drive 4. Esse daqui, ele aceita os jogos por um cartãozinho de memória. Que vai em algum lugar aqui. Não sei se essa versão ou se é outra. Tem uma entrada de cartão de memória, tá? Mas ele tem jogos na memória. Esse Mega Drive. Master System 3. Esse daqui ele é especial porque ele tem uma saída adaptada AV, tá? Ele só existe uma saída originalmente, que é essa RF. Aí a galera faz adaptação AV para ficar mais, ficar muito melhor a questão do áudio e da imagem, né? A imagem sensacional, né? Não tem nem comparação do RF para o AV. Esse daqui eu também lembro que eu passei para ele, ó. É um Microgênios, também mais um clone de Nintendinho. E foi o que passei pra ele mesmo, ó. Até com um adesivo antigo, ó. O primeiro adesivo do canal aí. Beleza? Mais um clone aqui, ó. Eu lembro que eu passei pra ele vários clones. Esse daqui deve ser meu também. É, ó. Era meu. E o último clone aqui também era meu, ó. De Dynavision. Acabaram-se os clones. Tem mais um controle aqui, paralelinho. E agora as coisas originais, né? Kinect na caixa. Olha que maravilha. Kinect está com a caixinha dele aqui. Ó, tá aqui o danado. Vou pra cá. Temos um PS3. A caixa, ela é pirata, tá? Caixinha pirata. Ele falou que era 320 GB. Tem aqui um controle original. E vamos ver o danado. Opa, peraí. Ó, já tá errada a caixa, hein? A caixa é do Super Slim, mas temos o Slim. Que eu gosto muito dessa versão. Na minha opinião, é a mais bem acabada, tá? Questão de hardware, eu não sei. Na lógica, o hardware da última versão é a melhor do que das versões anteriores. Porque para chegar nesse último aqui, eles fizeram várias atualizações, aprenderam com os erros das versões anteriores para poder chegar na versão final, entendeu? Por diminuição de custo
e melhora dos componentes. Tá. Aqui a gente viu que diminuiu de custo demais, que essa tampinha que corre aqui, eu não sou fã. Por isso que eu gosto muito mais dessa versão. Você coloca o CD aqui e ele chupa o CD, ou então ele empurra o CD. É bem mais acabado, né? Então curto muito essa versão aqui do PlayStation 3. E tem todos os cabos aqui dentro, tá? O PlayStation 3 está assim. Pessoal, desculpa o corte, é que o celular tá acabando a memória, tá? Então, ó, o Xbox 360 tá aqui completinho. E vamos logo pro Xbox One, antes que acabe a memória de novo. Gente, então esse aqui é o Xbox One, a versão do Call of Duty, Advanced Warfare. Eu tenho um vídeo de unboxing, onde eu comprei esse aqui lá em 2013, um vídeo bem antigão. Depois procurem aí Call of Duty, dessa versão aí, Sedu, no YouTube, que vocês vão encontrar. Ó, ele está desse jeito. Tem 1 TB de armazenamento, tá? Tá legal, tá um estado ok de conservação. Eu daria uma nota 7, mais ou menos. E aqui está seu controle. Aí tem a fonte e o cabo HDMI. Nossa, fazer tudo aqui sem espaço é complicado. Gente, então vai estar tudo disponível para venda, tá? Inclusive esse meninão aqui. E a gente vai testar algumas coisas que sobrar na live de quinta-feira. Então não esqueça, toda quinta-feira tem live de venda ou testando coisas às 8 horas da noite aqui no canal, beleza? Então um forte abraço para vocês, fica todo mundo com Deus. Deixa aquele like aí, se inscreva se não for inscrito e a gente se vê no próximo vídeo. Veja lá um vídeo bem amador de 2013 que eu fiz abrindo esse videogame aqui novinho na caixa, tudo com os plásticozinhos lá. Coloca lá, beleza? Até mais, gente!